Hey, I'm sorry. Just laying down some dope tracks here and didn't see you there. But since you've already interrupted my sick flow, I might as well tell you about my new feature film, The Lego Batman Movie. Written, directed, sound mixed, choreographed, and painstakingly beatboxed by me. Because I'm Batman. In my spare time, I also cut together this trailer filled with some, but certainly not all, of my best hero moments and zingers. So enjoy it. Batman out. Wait. Batman back in. Forgot to drop the mic. Eu voltei. Bem-vindo de volta, senhor. Iniciando a música da Batcaverna. Diga, aconteceu alguma coisa interessante hoje? Eu salvei a cidade de novo. Foi incrível. Bom, acho que vou bater um ramo. Alfred deixou sua lagosta ao termidor na geladeira. Meu prato favorito, mal posso esperar. Ai, 20 minutos não. Idiota. Eu mereço isso hoje. Hoje eu mereço.